que eles vão... E tem um nenê que tá reclamando. Olha lá o nenê. É o nenê. É, ele tá um pouco reclamando agora. O que foi? O que você quer? O que você quer? Cadê a mamãe? Cadê a mamãe? Cadê a mamãe? Achou a mamãe. Achou a mamãe. Ah, vai chorar. Ai, mamãe, eu não quero brincar de achou, nenê. Eu não quero. Ah, eu não quero brincar assim. Amor, pega, você tá aqui no quarto ou não? Não tá. Não tá. O que foi que hoje você tá assim? O que foi? Ah, bum, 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 bum. Ei, que foi? Tá difícil hoje? Tá difícil pra você hoje? Tá difícil, né? Vamos pegar seu remedinho de cólica. Vamos tomar seus remedinhos de hoje, que você ainda não tomou? Vamos. Vamos.
Gente, já estamos no carro. A mamãe hoje está completamente descabelada, não conseguiu passar um hidratante no rosto. Tem um nenezinho que tá, meu Deus, azedo. Deve estar em algum pico de crescimento aí. Ela tá com quase 3 meses. São 85 dias hoje. Então, ela tá um pouco choramingando, né? Eu não gosto de ficar taxando ela, né? Disso ou daquilo. Mas ela tem chorado mais, tem pedido mais colo. As posições que ela dormia antes já não satisfazem mais. A gente tá tentando encontrar novas posições de soneca. E agora a gente tá aqui no carro, porque a gente vai almoçar na casa da minha mãe. Hoje é um dia levemente chuvoso. Nossa, tá estourando, né? E o céu tá aqui do meu lado, né, amor? Quietinha, porque tava dormindo, mas acordou quando coloquei no carrinho. Dormiu no meu colo. Vocês viram, né? Tava lá no quarto, eu ia começar a me arrumar. E aí ela começou a chorar, provavelmente de sono, que é um chorinho bem característico. E aí ela dormiu agora há pouco, mas já acabou despertando. E aí o papai desceu pra pegar as bebidas que ele tinha esquecido. E vamos pegar a estrada agora, né, amor? Vamos lá ver a Bobó. Então é isso, partiu. Comer papai da vovó, ficar tranquilona nessa quinta-feira. Tomar minha cervejinha 0 álcool. E é isso, gente. Ver minha mais velha, né, que tá lá passando as férias. Eu vou tentar filmar um pouquinho pra vocês. Papai motorista, pra variar, né, papai? Sei. Motorista das rodadas. E o Nene, fala, ó, o Nene aqui, ó. O Nene tá aqui olhando a vista do Nene. É, esse carro que balança, quando balança tá bom. Quando para não gosta, não. Não gosta. Beleza, pisar no freio, não tá. Alguém fez a barba, ó. Já olha aqui pra galera. Ó. Bigodão. Tá on. Zeca, Zeca. Eu não aguento essa carinha. Colocar a data da céu também. Papai aqui tá no espelho, fia. Papai tá no espelho. Olha o espelho. Olha o espelho, fia. Papai. Acho que eu esqueci meu celular. Coloca no Spotify aí.
aqui, aí eu comia, você me comia. Eu não quero ser comido. Deixa eu fazer essa janelinha. Você come duas, né? Quê? Não come nada. Come nada. Duas coisas. E aí, Han? Não vale. Não, depois de virar o carro, dentro do carro mais seguro. Fala oi! Oi! Fala oi, papai! Oi. Ai, que linda. Nossa, tá bonito. Vai, Olha lá, vem. Botãozinho, pá. Olha aqui, ó. Como pode, né? Tá vendo como o mundo ele é dual? De um lado nós temos a luz e do outro lado nós temos a escuridão. Isso chama filosofia. Uma pessoa ela pode ser feliz estando triste, ela pode ser triste estando feliz. E o que você fez quando a mamãe falou que filosofia? Bom, se quiser assustar papai, venha comigo. Vou pegar tudo que você precisa. Olha, Gaspar, você... Vai, papai, vai. Eu preciso chegar cedo pra ficar com meus amigos antes da aula. Tá bem, segura firme, sai. Aê! Obrigado, Bubu! Coisa mais linda! First or for anything. Jogo de domingo, mas como um jogo que vocês estão fazendo? De castigo? Apostamos aí, somos pais. Te amo, assim. Oi, galera! Hoje é sábado, agora são umas 10 horas da manhã e a gente saiu pra fazer uma caminhada. Ah lá, gatinha, ó. Hello. A gente tá dando um rolê no parque, fazendo uma atividade física nesse lugar maravilhoso. Respirar um arzinho, ver a natureza, curtir um momentinho aí em família, né? Aproveitar esses dias de férias do Igor, ele volta dia 6. Aí todo dia a gente tem tentado fazer alguma coisa gostosa. Esse parque aqui fica num bairro bem tranquilo, chama Parque das Frutas. E a gente gosta bastante daqui. Então é isso, vamos dar um rolê com a gente. Aí os dois estão esperando a mamãe, ó. Que eles vão voando na frente e a gente fica aqui, né? Caminhando.
Nossa, a raiz daquela árvore é muito linda, né? Amor, passa com ela aqui pra mim. Você vai comigo? Por esse assunto, ou de alguma coisa que eu mostrei aqui nesse vlog que essa pessoa possa gostar. Você que não é inscrito, por favor, se inscreva, deixe seu like, para que esse conteúdo possa chegar em mais pessoas. A água tem a integrar. Então, se aqui fora tem pouco sal, dentro da célula tem muito sal, ela começa a entrar na célula. O contrário também acontece, tá? Se fora tiver muito sal, a célula começa a dilatar. Ela começa a perder. Isso é hormônio. Essa tem Olha aqui, mano. Fala oi. Oi. Olha, eu tô vendo lixo aqui, ó. Gente, é 31 de dezembro, chegou. E a gente deixou pra comprar tudo hoje, porque não deu tempo. Então viemos no Sam's Club, porque é mais vazio, né? Mais tranquilo. E tá bem tranquilo mesmo. Então, último dia do ano, último vlog do ano. Tô aqui fazendo compras.
vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês. E aí, tem alguma coisa interessante aí pra sobremesa? Ai, a gente gosta de um docinho, hein? Esse eu nunca comi, mas deve ser bom. Ah, eu amo esse chocolate aqui, mas hoje achei que tá muito caro. Você vai me dar de presente esse, amor? Deixa eu ver. Você dá de presente, eu que pago, é isso? Você não gosta desse ou gosta? Esse aí tá bom, eu acho, o preço. Uma marca. Eu acho que a Polivita. Com amêndoas ao leite. Esse aqui foi o que eu comprei com a minha avó, que a gente comeu lá na casa dela, lembra? Tá bom o preço desse. Pega pra gente ver o peso, quanto que é? É 750 gramas? Não, muita coisa. A cara do Igor de empolgar. A gente ama esse pão de mel aqui. Eu achei que tá bom o preço, ó. Tá 500 gramas. E essa bolachinha aqui eu nunca comi, mas a gente vai levar uma pra experimentar. A gente nunca experimentou, mas a gente achou que esse baobá aqui, ó, tá bom o preço pra 500 gramas. Igor vai pesquisar agora. Ó, a gente pegou, deu uma pesquisada e falaram bem até. Um passarinho dentro do mercado. Vale a pena? Ai, gente, o passarinho tá comendo açúcar. O que é, amor? É sal. Será que vale, amor? Não sei se vale. Ah, esse aqui que coloca. Pô, esse aqui tá barato, hein? Ó, já garantiu o seu, hein, amorzão? Aqui no Sans, pra quem não conhece ou nunca veio, é o contrário. Tipo, os preços eles ficam em cima. Então, Reis grandão aqui, ó, tá R$17,98. Eu não sei dizer se tá valendo muito a pena. Se a gente for comparar o preço aqui, é um azeite espanhol. Um litrão. Como é que vai carregar agora? A gente sempre faz isso, tá no carro, só que nunca traz do supermercado. Aí agora, ó, que bom.